pacote, né? Tá. Oi. Agora a gente vai, ó, voltar no manjerinho e vai girar 10 vezes para um lado. E 10 vezes para o outro. Nesse movimento aqui, a gente já sente também a articulação do tornozelo funcionar. A gente vai perpassar por todos os apoios que tem na base do pé. E reta. Bota a mão aqui no quadrilzinho. E a gente vai fazer um movimento bem tranquilamente aqui de abdução e adução de quadril, tá? Que é isso aqui. Subir e descer a perna na lateral. Vamos fazer umas 10 vezes, pode ser rapidinho. Estabiliza o quadril, já aproveita esse lugar aqui para sentir essa função do equilíbrio. É normal desequilibrar, quando precisar, volta para o chão, se organiza. Não contei, mas acho que é muita chance. E depois para outra perna. Abdução e adução. Vai deixar o peito abrir e vai levar o queixo um pouquinho lá para cima. Fica aqui um pouquinho. Vai ter uma pressãozinha na lombar mesmo, normal, tá? E aí a gente vai jogar o quadril lá para trás. E vou parar aqui mais retinha. E nada, se você se lembra das flexões de coluna, né? Isso. No joelho quando for flexionar a coluna. Parou aqui, só solta. Por enquanto, aqui, soltou. Quem tem hernia de disco, como ainda sabe que tem hernia, tem que dobrar os joelhinhos porque a coluna não pode flexionar, fazer esse movimento de pra frente. Respira. Vai subir, como a gente fez na aula passada,
que é desenrolando a coluna, começando da lombar, a última coisa que sobe é a cabeça, tá? Então a gente vai inalar aqui embaixo pelo nariz, inalação profunda, retém um pouco esse oxigênio, exala e vai começando a levantar ali do quadril. Leva o quadrilzinho um pouquinho para frente, vai subindo, passa pela região torácica e termina na cervical, levantando a cabeça. Então, muito importante a gente segmentar a nossa coluna, cervical, torácica, lombar, tá? Então, novamente, eu vou botar a mão aqui na base da coluna e vou empurrar o quadril para frente. E vou deixar o queixo um pouquinho erguido, a gente olha para cima, não colapsa aqui, tá? A cervical não precisa. Inala aqui, retém. 4, 3, 2, 1. Exala, joga o quadril lá para trás. Exala pelo nariz e para aqui retinho. Vamos jogar aqui a mão lá para frente, aproveitando para a gente engajar nos superiores. A orelha fica entre os braços. A gente sente bem certinho o quadril lá para trás, o peso vai um pouco mais pro calcanhar, o peito do pé fica um pouco mais leve e a gente vira uma dragoninha. Inala aqui, retém. E exala, só 10. Quem precisar pode dobrar o joelho para poder deixar a coluna bem soltinha. Aqui embaixo a gente vai dizer que sim com a cabeça, vai lançar a cervical na frente e trás. E vai dizer que não, ele vai deixar a cabeça de um lado para o outro. Muito bem. E vai subir desenrolando a coluna. Vamos subir exalando. Então, inala aqui embaixo. Retém o oxigênio. 4, 3, 2, 1. Exalou. Subiu a partir do abdômen, lá do quadril. E a última que sobe a cabeça. Muito bom. Vou ficar aqui de ladinho para ficar mais fácil. A gente vai fazer o seguinte. A gente vai dar um passão com a perna esquerda para frente. Pode organizar aqui a perna direita atrás. A gente vai ficar nessa postura, tá certinha, tá? O pé direito vai ficar em 45 graus pra dentro, certo? A gente vai botar a mão aqui na mascara na frente do peito. Eu vou inalar e subir essa mão e descer um pouquinho o meu quadril. Isso. E se eu quiser, eu posso jogar meu peito pra frente, tensionar a coluna um pouquinho para trás, para fazer esse movimento aqui. Sustenta. Olha para cima. Não esquece de respirar e confia. O corpo vai tremer, a perna treme e acontece. Você pode deixar aqui dobrado ainda, porque o que que eu quero que vocês façam agora? A gente vai jogar o quadril para trás de novo. Isso. Gente, cheguei aqui. Se eu conseguir, eu vou relaxar a minha coluna. Aí. Aí. Muito bom. Quem precisar deixar o joelhinho dobrado aí, isso, não tem problema. Muito bem. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou passar a minha mão esquerda para dentro do meu pé direito, tá? Isso, galera. E aí a minha mão direita, eu vou olhar a pele, eu vou subir, girar o tronco aí. E vou olhar para cima. Isso. Tá certinho, muito bem. Você criou uma base de apoio para se posicionar bem, para se equilibrar, tá bem certo. Olha, cima. E aí a gente vai preparar, dar um pulsinho e...
aqui nessa postura, que eu tô virada de... Vocês estão de frente, né? Mas aí a gente fica... Isso. É. É que são duas frentes, né? A frente do pé e a frente do tronco. Então, gente, vamos só trocar um pé com o outro, assim. Eu sempre faço isso. Quiser ficar de costas, se não ficar de costas pra mim, não tem problema. Vocês se vocês conseguirem pegando a minha direção só pela voz. Pé pra trás é 45, é isso? Isso. É uma base de apoio. Essa base, ela, você vai ver que a gente vai usar muito. O yoga tá repetindo as bases, modificando asanas em cima das bases que são comuns, tá? Então, aqui a gente vai, ó. Dobrei o joelhinho. Já vou sentir o repuxão aqui, na coxa femoral aqui, da perna esquerda. Vou pôr a mãozinha aqui na mascara, na frente do peito, e vou subir. Isso. Vira, pode virar pra frente. Pode virar pro pé. Aqui é pra frente que é a ponta do pé. São duas frentes. Eu também fui confusa, gente. Tá? Se sentir confortável, ó, quanto mais você desce o quadril, mais alonga ali a região coxofemoral da perna direita. Lembra de não passar o pé com o joelho, tá? Sempre fica alinhado o joelho com o dedão. Dá pra jogar as costas lá pra trás, sem quem sentir a vontade, né? Aí amplia a potência do asana. Respira. Muito bem. Esticou a perninha. Bota a mão na cinturinha. Vamos inalar aqui. Exalei, joguei o quadril lá para trás. E se sentir à vontade, solta a coluna aqui na frente. Olha pro joelho. Estica a perna, mão na cintura, inala, retém, exala, joga o quadril lá para trás, desce o peito e relaxa a coluna. Não esquece de respirar. Mão esquerda está dentro do pé esquerdo, olha para a mão direita e sobe, abre o peito. Não esquece de usar os dedinhos do pé para criar uma base, fincar eles no chão, deixa bem firminho a postura. Subindo. Trocou o pé. Ok. Quadrilzinho estabilizado, tá? Giramos o tronco de frente pro pé que tá apontando lá pra frente. E mãozinha aqui no peito.
Desce o quadril. Subindo, Alan. Isso. Sente a vontade. Extensiona mais a coluna. Não soltem o quadril. A gente tende a querer soltar a barriga. Esticou a perninha, bota a mão na cintura, inalou, retém, exala, joga o quadril lá para trás, desce o peito, relaxa a coluna. Mão direita para dentro do pé direito. Olha a mão esquerda e sobe, girando o tronco. Abre o peito, respira. Desce essa mão de novo e aí a gente vai caminhar com a mão, girar os pés aqui pra frente, tá? E na hora que eu acho que aqui você pode parar aqui assim, ó. Isso, fica esse pertinho. Quem conseguir, gente, vamos só aqui, ó, pode descer. Aí a gente faz o seguinte, a intenção é aproximar o peito o máximo que a gente consegue lá desse vão que a gente tá fazendo entre as pernas, tá? E aí a gente faz isso pra gente ir conscientizando do alinhamento da nossa coluna. Muito bem, para aqui um pouquinho, respira. E aí a gente vai fazer o seguinte, a gente vai aproximar os pezinhos daquele jeitinho, fazer ponto do pé, calcanhar, ponto do pé, calcanhar. E aí eu vou me acocorando aqui bem sutilmente. Isso, vira pra frente e vamos levantar. Aí. Sempre faço malasana, que é essa postura aqui, eu sempre passo por ela. Quem não conseguir ficar com os pezinhos todos apoiados no chão, não tem problema, mas deixa aqui, ó, abre bastante a base dos pés, tá? Isso, pode abrir mais. Eu, por exemplo, preciso dessa amplitude pra conseguir acocorar, pra conseguir deixar as duas bases no chão, porque a gente consegue ficar com os pezinhos juntinhos. Aí. Não precisa, também não precisa ficar com o pé completo, tá? Não tem problema. Parar aqui tá ótimo. Bota aqui os cotovelos entre os joelhos e abre. Muito bem, muito bem. Bonitas. Você tem uma. Sua postura é muito boa. Sempre fica de copo, né? Veja, tem uma bisavó tá ali marrotando. Pode parar aqui, certo? Pode se adaptar para você conseguir se equilibrar, tá? Gente, vamos fazer o seguinte, vamos sentar trabalhando essa mobilidade de quadril, tentar sentar sem a mão, tá aí. E vamos fazer um pouquinho de borboletinho aqui na mão. Não sei se eu falei isso na aula passada, mas eu tenho uma avó quase 90 anos. E agora porque ela mora em apartamento, até pouco tempo atrás tinha quintal. E aí ela sempre ficou de costas. E ela foi uma senhora que ela não perdeu mobilidade, assim. Ela não perdeu. Tipo assim, ela não tem a postura super correta, mas ela não ficou uma velhinha assim, ó. E nem perdeu mobilidade, assim. Ela esse dia pra trás ela machucou o joelho, ela nunca tinha lesionado nada. E eu acho que é porque ela faz esse trabalho de coluna, ela sempre ficou cocoradinha, assim, sempre usou muito a coluna e ela ficou velha e reta. É difícil, né? As pessoas ficando mais velhas vão ficando curvadas. Mais um momento. É. Gente, ó, vamos parar, vamos fazer esse movimento aqui. Eu queria trabalhar com vocês essa possibilidade aqui, ó. Ó, joelho. Deu pra entender? Então, eu queria fazer essa proposta, esse pequeno desafio para trabalhar a mobilidade.
quadril. Isso. Sem usar as mãos. Ó, aí a gente pode passar o pé pra frente. Passa aqui de novo. Subiu. E pode voltar pro mesmo lado, ó. Isso aqui é importantíssimo de trabalhar, tá? Essa conscientização de quadril. Isso melhora a articulação do joelho. A gente que tá de bermuda está sofrendo. Eu já ia falar aqui, isso aqui é só um treino de mobilidade e consciência corporal, tá, gente? A mais que eu gosto de trabalhar bastante com isso. E a possibilidade, uma hora, da gente voltar e sair do chão. Não precisa. Saindo da sala. Tá bom aqui no chão. É bem. E aí, quando sentir, a gente vai voltar pra cá, tá? A gente vai trabalhar um asana parecido que a gente trabalhou na semana passada. Que você não se lembrar que era esse aqui. Se lembram, tá? E quero sempre lembrar para a gente entender essa segmentaridade de coluna, cervical, região do pescoço, torácico e lombar, tá? É muito importante a gente entender essa mentalidade do corpo no geral, mas a coluna muito, porque a coluna é o centro do nosso corpo, tá? Então, a gente vai aqui fazer somente esse movimento, que é levantar, deixa eu ver como é que vocês estão. Não, tá todo mundo certo. Por que que acontece? Eu estava passando isso para uma pessoa ontem, esse deslocamento de quadril, e na falta de consciência, a pessoa estava girando o tronco. Então, é o quadril. A gente tira aqui, ó, eu estou com a perna direita para trás. Então, eu vou tirar o glúteo direito do chão, vou girar o quadril para dentro, alinhando aqui, ó, a virilha fica mais ou menos alinhada no calcanhar. E volto pro chão e sento o bumbum no chão, tá? Isso. Acho que você pode afastar um pouquinho mais o pé, tá, Isis? É, aí você vai conseguir ampliar mais. Eu gosto de botar a mão aqui, porque eu sinto a articulação encaixando, tá? Mas pode fazer que nem a Mari, que é trabalhando essa mobilidade aqui, essa consciência de quadril. Muito bem. Gente, ninguém aqui tem hérnia. Fora de nada. Porque aí a gente adapta os movimentos para quem tem problema de coluna. Tá. Aí eu vou fazer o seguinte, ó. Coloquei as minhas mãos aqui, ó. O joelho fica entre as minhas mãos. E eu vou girar o corpo. E vou deixar alinhado aqui, ó, o meu quadril com o calcanhar. O meu joelho pode ficar levemente aqui pra fora, na diagonal, tá? E o pé fica viradinho pra fora. Isso mesmo. Muito bem, organizadinho. Gente, quem conseguir, tira a mão do chão. Isso, muito bem. Quem conseguir, para aqui. Muito bem. Impressão. Quem não conseguir, pode deixar a mãozinha no chão. Às vezes eu fico torta. Isso. Sentiu necessidade, bota a mão no chão e deixa o peito descer. Isso não tem problema. Porque aqui a gente fica com a força bastante, né? Coxa femoral, o abdômen força bastante. Gente, bota a mãozinha aqui no chão, ó, ideia. Bem carinhosamente. Pode fazer uma caminha aqui, ó, com as mãos. Dá uma pausa. Vai seguir repuxando ali embaixo, tá? Relaxa. Faz as mãozinhas virarem um apoio pra gente subir. Só que agora eu vou querer que a gente suba o seguinte, ó. Focando cervical, então primeiro eu subo o pescoço, abro o peito, subo na lombar. Tá? Pra gente sempre conscientizando da segmentaridade da nossa coluna. E parei aqui. Quem conseguir, tira a mão do chão. Quem não conseguir, eu tiver com fadiga.
deixa a mão no chão, tá? Não tem problema. A gente vai trabalhando devagarinho e aí a gente vai conseguir. Inala aqui. Exala, põe a mão ali no chão para se ajudar a descer e desce carinhosamente. Vai seguindo puxando ali embaixo. E já usa o apoio, sobe de novo, lembrando de, ó, vamos subir inalando. Subindo o pescoço, tronco, lumbar. E aí a gente só vai, ó, deixar o quadril esquerdo aqui pro chão. Isso. E aí, Bruno? Abre as perninhas e bate, assim, ó, gente. Já puxa muito, né? Abre bastante. Tem um paparazzo ali. Bem, quando sentirem que deu, gente, descarregue mesmo e a gente vai fazer a mesma coisa pro outro lado, com a perna direita aqui na frente. Se vocês verem eu errando, podem me corrigir, tá, gente? Porque eu sou uma pessoa que eu tenho. Incomoda que a pessoa tem? Dislexia? Não sei. Lateralidade? É. Eu tenho esse negócio, gente, direto quando eu fico pro Nardi. Esquerda, esquerda. Esquerda, direita. A outra esquerda. A outra esquerda. E é um trem que eu fico aqui, é do cérebro da gente, né? Fica muito. Então é isso, gente. Aqui a gente vai, ó, deslocar o quadril. É um deslocamento coxa-femoral. Eu sempre falo de a gente tá exercendo um movimento, mas entende a origem dele, o que tá acontecendo aqui, né? Então eu tô trabalhando essa articulação, que é o fêmur encaixado aqui no ossinho do quadril, né? Então, a base do fêmur, que se encaixa aqui no quadril, ela é redonda. Então, ela faz esse movimento assim, ó. E aí, a gente consegue sentir bem certinho esse movimento de encaixe. Isso. Vai se preparar, né? Tá bem? Tá bem. Viu? Eu lembro. E a gente vai se preparar pra direito. Às vezes eu mesmo, às vezes eu fico torta. Então se precisar, olha, ver se o pé tá alinhado com o quadril, tá? Às vezes eu deixo o pé muito pra frente. O peito do pé encosta ou não? Encosta. Fica aqui, encostadinho aqui. O joelho pode ficar um pouquinho pra fora. Sentiu que dá para tirar as mãos do chão e deixar só na força do quadril sustentando. Observa a barriga, a gente vai sentir vontade de soltar a barriga, mas tenta deixar o quadril encaixadinho. Isso. Usa as mãozinhas de apoio, vamos subir inalando. Então, primeiro, ó, sobe com o pescoço, cervical, sobe o peito, lombar. E respira aqui do jeito que você se sentir mais confortável.
ombro aqui. Exale, desce o peito. Vai ali com a mãozinha se ajudando, descendo de forma graciosa. Devagar. Faz o caminho aqui com os antebraços. Vai repuxar ali embaixo. As mãozinhas para me ajudar, vou subir, já vou descer aqui, ó, com o quadril pro ladinho, abrir as pernas e bater. Já. Como é que vocês estão se sentindo? Tranquila? Se alguém mais teve cãibra? Não? Muito bem. Lembrando que podem seguir fazendo esse movimento de contundência. A gente estava fazendo isso aqui, né? E a contraposição. Como sempre no yoga a gente trabalha as oposições articulares. Então, se eu faço esse movimento, que eu uso os termos técnicos para a gente entender. Isso aqui é uma extensão articular. Uma extensão de coluna. Preciso flexionar minha coluna depois. No yoga a gente aprende que se eu fico 30 segundos para cá, eu fico 15 para frente, mas dá para ir sentindo também, mas sempre tem que fazer oposições dos alongamentos, tá? Articulares. Tá. Agora, gente, eu quero ficar com vocês em decúbito ventral, que é o nome técnico para barriga deitada no chão. Tá. Vamos ver. Aqui. E aqui. Gente, só brinque. Brinquem com apoio, mas vão sempre de forma consciente, nada que é só, tá? O que eu vou fazer? Aqui, eu vou botar as minhas mãos para trás, tá? As palmas das mãos vão ficar bem no chão, tá? O que eu vou fazer? Eu vou inalar e eu vou subir perna, vou subir braço, vou parar bem aqui, ó. Fica na pontinha de pé, tá? Pontinha de pé, não deixa o pé solto. O pé precisa estar engajado nisso, tá? Isso. Porque aqui a gente vai sentir essa força do glúteo de tirar as pernas do chão, de conseguir levantar o quadril do chão, tá? Isso. Isso. E desce. Puxa bastante. Esse exercício fortalece muito a lombar, se alguém tiver com a lombar fraquinha, precisar de adaptação, me avisa. Então a gente vai subir nele inalando, tá? Preparou? Inalou e sobe. Respira normal, às vezes a gente precisa encurtar a respiração para seguir na postura. Façam uma caminha com as mãos aqui e podem deixar os dedinhos do pé assim, ó, um pouquinho. E aí a gente pode fazer esse movimento aqui de balancinho, ó. Tá? Que é só isso. É. É. E deixa relaxadinho aqui a cervical.
pouquinho para, se quiser descansa os pés. Dá um momentinho de relaxamento. Deixa eu ficar escutando agora. Gente, bota as mãozinhas do lado do rosto, tá? E aí a gente vai fazer um trabalho de entender essa mentalidade da nossa coluna, tá? Então, primeiro, a mão vai ficar um pouco mais na altura dos olhos, tá? Um pouco mais. E aí a gente vai, ó, inalar e subir o peito sem tirar o umbigo do chão. Então, é importante a mão tá um pouco, pode ficar um pouco mais assim. Isso. É importante a mão tá um pouco mais distante aqui do rosto pra gente poder ter essa distânciazinha aqui, ó, de tirar somente a coluna torácica do chão, tá? Então o umbigo fica no chão. Pode tirar um pouco, eu esqueci o seu nome, Rosana, você pode tirar o peito, né? Aí se você quiser, é isso, só o umbigo fica no chão. É meio confuso no início mesmo, mas a gente vai pegando, tá? Agora aqui mesmo a gente pode, ó, põe uma mão para baixo, depois põe a outra e sobe a lombar. Percebe a diferença? Quando a gente coloca o alongamento somente, ó, aqui na torácica, onde eu abro muito o peito, e lombar, tá? Muito bem. O que eu queria passar para vocês aqui? Eu queria passar esse movimento de subir aqui as perninhas, ó, e como se a gente fosse tentar encontrar, na postura da sereia, eu esqueci o nome desse ágil. Vai repuxar bastante. E mete os pezinhos. E aí a gente vai, ó, vamos descer o peito muito devagar, gente. Ó, descer o umbigo. Vamos sentir a coluna desenrolando. Isso. Muito bem. Vai subir as mãos vão ficar acima da cabeça, tá? E aí a gente vai inalar, tirar só o peito do chão, deixa o umbigo ali. Se você sentir mais que você consegue, ó, extensionar mais, ó, o tronco sem tirar o umbigo do chão, pode trazer a mão mais pra perto. Isso. Muito bem. Paramos aqui, todo mundo tá bem? Tranquilos? Desce uma mão para baixo, depois outra, e tira o umbigo do chão, foca na lombar. Respira aqui. E aí a gente vai, ó, subir um pezinho primeiro, depois subir o outro pezinho. E aí a gente pode engajar a cervical. Devagarinho, segmentalizando, coluna e desceu. Dá uma relaxadinha. Mãozinhas acima da cabeça. Inalou, subiu o tronco. Respira aqui. Mãozinha mais para baixo, sobe o lombar. Uma perninha, depois a outra, lembra da
pode engajar a cervical, que é jogar o pescoço para trás, olhar lá para cima, tentar trazer o pé mais para perto da cabeça. Descer um pé, descer o outro. Aí a gente sobe o quadril e vai se ajudando com a mãozinha, ó, até chegar ali atrás. Vai do... Isso, isso. Gente, aqui a gente vai juntar os dedões, abrir os joelhos, tá? E vai deixar o peito entrar aqui neste vão. E aí a gente pode jogar os braços aqui para trás, assim, ó. Deixa eu ver. Você consegue descer o quadril no calcanhar? Aqui sim, sentar aqui no calcanhar. Deixar aqui bem relaxadinho, porque parece que você tá um pouquinho para cima. Mas também não tem problema se tiver aqui. É, faz devagar, porque a gente tensionou muito a lombar. Faz uma caminha com o seu braço aqui, assim, ó. Isso, fica mais confortável? Então faz isso, deixa a testa aqui paradinha, é isso. Muito bem. Agora quem sentir a vontade, fica com o pescocinho, com o rostinho deitadinho assim no chão, os bracinhos lá para trás e essa postura da criança, balança. Né? Muito bem, quatro apoios e a gente vai trabalhar uma torção bem sutil de coluna para a gente ampliar o nosso repertório de movimentos de coluna. Então a gente lateralizou a coluna, a gente fez bastante tensão hoje e esse ato que a gente fez aula passada, que é basicamente aquele que eu inalo, eu escorrego a mão aqui por baixo e... Inara, eu acredito que isso aqui você possa fazer. Eu acredito que é tranquilo. Não parece que repuxa. Você sente puxando? Não. Tá? Pode relaxar. Oi? Aí relaxa, isso. Só uma postura de relaxamento junto com uma torçãozinha de coluna. Isso. Isso. É isso. Isso. Muito bem. Importante aqui é soltura, é relaxamento. Agora vamos engajar com a respiração. Então a gente vai, ó, inalar, a gente vai trazer a mãozinha assim, a gente pode trazer ela escorregando, sempre em contato com o chão. Inalei, retém a respiração. Exala, a outra mão vem aqui por baixo do braço. Isso, na diagonal. E relaxa. Vamos voltar inalando todo mundo junto. Inalo. Retorna com o rosto. Retém. 4, 3, 2, 1. Vamos exalar em 6 tempos agora, tá? Então escorrega a mão lá pra baixo. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Relaxa. E pouco a pouco vamos fazer essa associação com o oxigênio, com a respiração. Respira normal aqui embaixo.
Volta, quatro apoios, inalando. Retém. Vai, exalando. Isso. Contei baixinho, mas contei 600. E agora, preparo para voltar já. Inalei, voltei. Retém. Exalei, passei a mãozinha lá por baixo. Gente, agora que eu tô aqui, o que eu vou fazer? Vou dar um jeitinho, só de escorregar um pé de cada vez. Deitei de barriga pra baixo, decúbito ventral, o nome disso. E aí? Decúbito ventral. Isso. E o contrário é decúbito dorsal, que é onde a gente vai. Então, cada um vai de seu jeito, gente. Como se a gente fosse criancinha aprendendo a lidar com o movimento, que eu posso alavancar aqui esse movimento com os meus braços para eu ficar de barriga para cima, tá? E aí eu vou esticar as perninhas, eu vou deixar as palmas da mão virada para fora, tá? E aí a gente vai fazer o Shavasana final, que é essa posturinha final. Respira fundo. É normal ficar com a lombar levemente para fora do solo. Bem, agora a gente vira aqui de ladinho. Vira, começa com o quadril, tá, gente? Vira o quadril pro lado, o tronco vai junto. A gente vai nessa posiçãozinha total aqui primeiro. Essa posiçãozinha de acolhimento. Tá? E aí a gente vai se propor a subir devagarzinho, usando as mãos como alavancas. Tá? Devagar, cada um no seu tempo. Bem, tranquilas. Tá todo mundo bem? Como é que vocês sentiram hoje? Peguei pesado nas extensões. Foi puxadinho, mas não foi todo mundo tranquilo de fazer. Então, à vontade para me pedir intervenções, caso necessário. Eu sempre gosto de enfatizar que quando a gente vai aprender postura extra cotidiana, às vezes a gente tem que fazer ela de forma muito mecânica para depois ir lapidando. É normal a gente fazer de uma forma desajeitada ou não tem muito encaixe, porque primeiro é o corpo assimilando a postura para depois a gente ir lapidando. Eu esqueço de passar o nome dos asanas em sânscrito às vezes, até porque como eu vou conduzindo com a voz, se eu ficar falando em sânscrito não vai decorrer muito. Mas eu vou fazer uma passadinha rapidinho. Essa postura que a gente sempre faz, eu sempre faço isso aqui. Então, porque essa postura trabalha aterramento, eu sou TDAH, eu preciso aterrar.
é o Malasana, tá? Essa postura chama Malasana. Essa aqui que a gente fez é um Bhujangasana adaptado. Bhujangasana é a cobra, que é isso aqui. Isso aqui é Bhujangasana, isso aqui é Bhujangasana também. Isso aqui é um Bhujangasana adaptado, que aqui no meu aplicativo chama Raja Bhujangasana, que seria Rei Cobra. E daqui, o que eu queria fazer daqui, é que eu depois acho que ia ficar demais, mas eu queria fazer essa aqui, que é o Dandurasana, que é a postura do mar. Mas aí a gente faz na próxima aula para ver como que ia facilitar, depois que a gente usou uma coisa que a gente chama de alongamento ativo. Então assim, quando eu subo a minha perna sem uma força externa me auxiliando, eu engajo muito a minha musculatura e eu amplio a minha força. Então isso é muito importante no exercício de flexibilidade, que é colocar esses alongamentos ativos dentro das nossas sequências, que não tem essa força externa fazendo um alongamento passivo. Então vocês iam ver que ia ser muito mais simples fazer isso aqui depois de nada. E disso aqui também, quando a gente faz isso aqui, a gente precisa entender essa força de glúteo, de tirar a perna do chão. Que às vezes é um tipo de músculo que a gente não usa no dia a dia. Ai, deixa eu procurar o nome dos outros asanas. Então eu começo a emendar um assunto novo, gente. Mas enfim, e aí para finalizar, outra coisa que eu gostaria de explicar. A gente faz esse trabalho de contenção de respiração no yoga por dois motivos. Um deles eu sei que é científico, outro eu não tenho certeza. Então eu não gosto de passar coisas que venham a ser informações distorcidas. Mas o oxigênio que a gente inala, a gente leva para o pulmão, ele é purificado no pulmão e é devolvido para a corrente sanguínea. Então, quando a gente aumenta essa nossa, a gente amplia nessa respiração diafragmática, porque acontece, socialmente falando, a gente não respira direito pelo diafragma, a gente respira uma coisa mais torácica, a gente às vezes concentra a respiração no peito, e a respiração tem que ser na barriga, a gente tem que usar o diafragma. Então, quando a gente usa o diafragma e a gente amplia esse tempo de troca gasosa, de troca de oxigênio dentro do nosso pulmão, a gente purifica mais e mais e mais e mais o ar que a gente põe pra dentro. Isso eu tô aprendendo no yoga, não tenho certeza se é científico, mas eu acho que é, né, gente? Porque é isso que o pulmão faz, ele purifica o oxigênio e joga pra dentro do rim. Talvez a demanda de oxigênio vai ser maior que usando o diafragma, então circula mais. Circula, né? Mais, e aí a gente vai aprendendo a respirar melhor, e a respiração é o pilar do nosso bem-estar, né? Então, e aí outra coisa. A respiração conduzida e pausada, ela consegue organizar o fluxo de adrenalina e cortisona que porventura o nosso corpo está descarregando. Então, estava vendo, por exemplo, um médico falando sobre problemas no mundo moderno, que é síndrome do pânico e ansiedade. Um médico psiquiatra falando sobre esse sistema parasimpático do organismo, que regula a respiração, regula essa secreção de hormônios, que é a adrenalina e cortisona, que são os hormônios do estresse e que são os hormônios necessários para a gente ter ação na vida, senão a gente é só passivo, a gente precisa de adrenalina e cortisona, só que eles em excesso eles vão nos causar problemas. Então, por exemplo, tá vendo que para você sanar uma crise de pânico, você tem que fingir que você está debaixo d'água. Então você faz o quê? Ele ensina você a molhar um pano, uma água muito gelada, cobrir o rosto e prender a respiração por 15 segundos. E aí vai melhorar esse fluxo de adrenalina e cortisona, vai diminuir, seu coração vai bombear meio sangue e você vai ficar mais tranquilo. Então é uma tecnologia que o nosso corpo tem e que às vezes o excesso de pensamento vai fazer a gente não conseguir acessar. Então, essa coisa da respiração é muito importante. Então, devagarzinho também a gente vai associando os movimentos com a respiração. E eu gosto dessa coisa de fazer o fluxo do movimento ter o mesmo tempo de duração da respiração. Então, o nosso corpo inteiro vira um grande movimento diafragmático. Tá? E era isso. Eu gostaria de passar essas informações um pouco mais técnicas. Não sei se você entendeu isso. Se você estuda isso na escola, você deve saber mais que a gente, né? Porque você está no colégio. Biologia do colégio, o vídeo lá em casa.
Mas qual série você tá indo? Eu vou ir pro sétimo. Vai pro sétimo ano? Ah, então ainda vai ficar mais e mais complexo os seus estudos de biologia. É, vai aprender bastante coisa. Aí talvez você se lembre dessas coisas que eu falei aqui. Então é isso, gente. Queria passar isso. Já são 11 horas, ainda vai dar tempo de fazer nossa meditaçãozinha hoje. Mas eu acho legal passar informações técnicas pra gente entender que tudo que a gente tá fazendo aqui tem sentido, tá? Só uns recadinhos rápidos. Primeiro, agradecer a Sara mais uma vez na aula maravilhosa. Já é o nosso quarto aulão e, como sempre, tem gente nova, né? Temos duas meninas aqui que não tinham vindo ainda. A Lisiele, é. E, então, assim, queria agradecer a presença de vocês. A gente acaba limitando o número de vagas, como vocês viram, a Sara gosta de deitar, rolar, senão daqui a pouco a gente tá voltando o pé na cara também. Então eu queria agradecer muito a presença de vocês, dizer que sábado que vem é o nosso último aulão de janeiro e que a gente já organizou uma turma a partir de fevereiro. Ah, então vão ser segundas e quartas às 5h15 da tarde. A Isis já está inscrita, né, Isis? Tu e a tua mãe. Então quem depois tiver interesse e quiser participar já tá, a gente acertou o horário de fevereiro aí, segundas e quartas. Agradecer vocês, tem banana, tem água gelada lá embaixo. Dizer também que a gente tá com dois projetos aí, hoje, sábado de tarde, às 4 horas, a gente tá fazendo um projeto de iniciação do Jiu-Jitsu Kids. Então quem quiser participar, né, quem tiver uma criança na família e quiser trazer. E amanhã, domingo às 8 da manhã, é Jiu-Jitsu Iniciantes. Então, gurias, se vocês quiserem começar, iniciar uma defesa pessoal, amanhã. Esses são dois projetos pilotos iniciais, então a inscrição é 1 quilo de alimento. Os aulões vão continuar também. Os aulões vão continuar, mas a gente vai fazer dois aulões por mês. Tá. É. Então esse mês foi hoje e aí tem o sábado que vem. Aí depois em fevereiro a gente vai ver quais são as datas que vão ser e a gente vai divulgando. Talvez a gente tenha uma pausa de 15 dias ou não sei. É, vamos ver que agora tu vai viajar, né? Depois no final de janeiro. Não, vou ficar. E aí eu vou avisar pra minha amiga. Mas aí, agora quando chegar sábado que vem, a gente vai se organizar com a Sara quais vão ser as datas de fevereiro para vocês também já se organizarem. E aí, para sábado que vem, a gente tem ainda duas vagas. Não quero. Tá. Então você não volta. Então é isso. Então eu fico muito feliz que vocês estejam aqui, né? Também fico muito feliz que a Gisele esteja aqui, que é a nossa vizinha, né? Às vezes a gente tem as coisas próximas da gente e acaba não... Menina, achei que você já tinha feito algo, desculpa, podia ter tido um pouco mais de trabalho. Eu nem vi isso. É que eu achei que você já tinha participado. Não, eu já fiz yoga. Ah, então tá ótimo. Mas foi tranquilo, que me importa muito, que é uma aula inclusiva também. Parabéns. Obrigada. Hoje, exclusivamente, a gente vai ter agora um seminário de jiu-jitsu com o Gabriel Groot, que foi campeão mundial. Então por isso que agora a gente tem que liberar o casano. Mas normalmente a Sara termina e a gente faz um ciclo de meditação e fica tomando um mate lá embaixo. Mas hoje só que vai ter que ter um ali mais pra gente liberar tudo. Então, muito obrigada, Luiz. Obrigada. Vamos tirar uma foto, por favor. Chamar o Yuri. Deixa eu tirar aqui. Eu acho muito engraçado ficar gravando a live que vira e mexe o povo e tá dando. Não, gente. Não tá gravando aí. Não tá gravando aí, cara. Eu acho que eles. Não sei, eles são. Eles são digital influencer ali, ó. Tá gravando aí, não. Tá. Então, a gente também criou essa ferramenta.